A paz do Senhor Jesus, nesse momento Deus traz resposta para o teu coração. Existem coisas ocultas, existem coisas escondidas, que Deus vai tirar do teu ambiente para gerar milagre e paz. Presta muita atenção nessa palavra de Deus para a tua vida hoje. Deus vai tirar o que está oculto, o que está escondido dentro da tua casa, trazendo impedimento para que gere milagre e impedindo que haja paz. Deus manda dizer para ti hoje, dentro de uma palavra aqui que Deus me entregou, fica aí porque tu vai entender o que é que a palavra te diz. Que vai haver paz e milagre dentro do ambiente. Vai haver paz e milagre dentro de uma situação. Tem coisas aí que tu não consegue ver. Tem coisas que tu não consegue enxergar. Só que tu sente. Tem coisas que tu consegue sentir. Que existe algo que não deixa. Que existe algo que impede. Que existe algo que paralisa. Uma situação. E Deus manda dizer para ti assim: eita, Deus de mistério. Chegou o tempo em que vai, eita, Deus, acontecer. Não sei o que é que tu quer que aconteça aí. Não sei o que é que, eita, Deus de mistério, que tu espera aí. Só que Deus manda dizer para ti que chegou o tempo de acontecer, eita, Deus, de acontecer. Porque algo vai ser tirado. Algo que pesa. Algo que prende. Algo que interfere, Deus, que interfere. Vai ser tirado. Na casa de Jairo, tinha algo que impedia o milagre. Quando Jesus chega na casa de Jairo, existia ali um impedimento. Porque tinham ali situações que não, eita Deus, que não acreditava ou não era a favor. E tu vai entender, porque Deus está aqui na palavra, Deus manda te revelar. O que vai acontecer na tua casa e o que vai acontecer nos próximos dias. Presta muita atenção. Porque Deus vai visitar a tua casa aí, viu? Tem algo para acontecer na tua casa. Marcos, capítulo 5, a partir do versículo 39. Presta muita atenção. E entrando, disse-lhes: Por que vos alvoroçais e chorais? A menina não está morta, mas dorme. E riam-se dele. Pois tinham certeza que a menina estava morta. Porém, ele tendo feito sair, tomou consigo o pai, a mãe da menina e os que com ele estavam. E entrou onde a menina estava deitada. E tomando a mão da menina, disse-lhe: Menina, te digo, levanta-te. Eita, Deus de mistério. E logo a menina se levantou e andava, pois já tinha 12 anos. E assombravam-se com grande espanto. E mandou-lhes expressamente que ninguém o soubesse. E disse que lhe dessem de comer. Foi assombroso o que Deus, o que Jesus fez dentro da casa de Jairo. Foi espantoso o que aconteceu
naquele ambiente. Jesus chega para fazer um grande milagre. Mas quem estava ali era contrário. Na casa de Jairo, quem impedia era pessoas. Mas tem lugares aqui que Deus me revela que o que traz impedimento são forças espirituais contrárias. Que muitas das vezes elas se instalam em situações para aprisionar. Só que Jesus retira ali da casa de Jairo. E quando Jesus retira pessoas, eita Deus, pessoas, a casa de Jairo vive milagre. E o que está, eita Deus, de mistério, imóvel, a menina estava imóvel. A menina estava praticamente morta, mas para Jesus ela estava adormecida. E logo a menina se levantou e andava. Quando o que era contrário sai, Jesus libera a palavra. E o que estava imóvel, o que estava parado, o que não aconte... Eita, Deus de mistério, o que não acontecia, passa a... Eita, Deus, aconteceu. Eu sei que tu já tá entendendo a palavra. Se tu tá entendendo aí a palavra, vai declarando aí nos comentários, missionários, já estou entendendo a palavra. Já estou entendendo a palavra. Deus está te dizendo assim: ei, eita, Deus. Tem coisas que tu tem esperado aí que aconteça e não acontece, não é bem assim? Tem coisas que tu tem aguardado aí e não vem. Eita, Deus, não vem. Tem coisas que tu espera aí e os dias se passam e eita Deus, e nada. Tem coisas aí que tu quer que Deus faça e tu tá dizendo assim, mas será que Deus não vai fazer? Mas o que é que está acontecendo? Que nada se, eita Deus, que nada se movimenta. O que é que está acontecendo que as coisas não, eita Deus, não andam? A menina anda. Mas a menina anda quando Jesus retira aqueles que estavam ali rindo, porque não acreditavam que era possível a menina andar. Não acreditavam que era possível a menina viver. Aqueles que estavam ali já tinham decretado no pensamento deles que não ia existir milagre na casa de Jairo. Tem coisas muitas vezes, batalhas espirituais que trazem decretos para a nossa vida, que trazem decretos para o nosso ambiente e que trazem impedimento. E isso fica bem claro lá no livro de Daniel, quando a Bíblia vai nos dizer que Daniel ora ao Senhor e o Senhor estava ouvindo, mas forças espirituais contrárias impedia que a oração de Daniel, que a resposta de Deus chegasse até Daniel. Tem coisas que muitas das vezes impede a resposta chegar. Eita, Deus do mistério, chegar até você. Tem coisas que muitas das vezes impede. Eita, Deus, o negócio acontece. Eita, Deus. Do negócio acontecer. Mas só que Deus está te dizendo assim: ei, só impediu. Eita, Deus, até aqui. De hoje em diante, digo eu para ti que não vai. Eita, Deus do mistério, não vai mais impedir. O que está parado, eita, Deus, vai se mover. Eita, Deus. Tem algo aí parado. Tem algo aí que não acontece. Tem algo aí que tu espera e tu já está cansado. Eita, Deus, cansado de esperar. E tu está pensando que não vai acontecer. E tu tem aí se perguntado o porquê. Tu tem aí se questionado, mas o que é que acontece comigo? Que quando eu penso que tudo vai, eita Deus, dá certo, dá errado. O que é que acontece comigo? Que quando eu penso que vai, eita Deus, acontecer, não acontece. O que é que acontece que quando o negócio começa a se endireitar, vem outro negócio para, eita Deus, desestruturar. E Deus está dizendo assim: ei, te prepara, porque eu estou entrando dentro do cenário para quebrar. Eita Deus, para quebrar.
Estou entrando dentro do cenário para tirar. E quando for quebrado, eita Deus! Quando for quebrado, quando for tirado aquilo que não é para estar aí, eita Deus de mistério, digo para ti que vai haver, eita Deus, milagre e paz, diz o Senhor. Deus está dizendo assim, ei, começa a tua esperar, porque milagre e paz, eita Deus e paz, é o que vai acontecer aí dentro desse lugar. Tem coisas que tu culpa situações. Tem coisas que tu culpa pessoas. Tu culpa as circunstâncias. Só que a tua luta aí dentro desse lugar, nisso que tu espera e não acontece, nisso que tu quer e não vem, nisso que tu está esperando e Deus ainda não fez, a tua luta nem é contra situações, não é contra carne, não é contra pessoas, não. A tua luta é contra potestades e principados que têm interferido no teu milagre. Saiba que quem é espiritual sabe discernir todas as coisas. E hoje Deus está abrindo, eita Deus de mistério, o teu discernimento. Hoje Deus está abrindo o teu discernimento e Deus te diz assim: começa a orar nesse, eita Deus, começa a orar nesse ambiente. Eita Deus de mistério, começa a profetizar, eita Deus, dentro desse lugar. Deus me mostrou aqui uma pessoa que vai ser profeta do, eita Deus, do próprio, eita Deus de mistério. Começa a tua profetizar aí algo que tu. Eita Deus! Que quanto mais tu profetiza, quanto mais tu abre a tua boca e fala, mais o negócio. Eita Deus! Mais o negócio se desestrutura. Porque tem algo aí que não aguenta a tua profecia aí dentro desse lugar, viu? Tem algo aí que não aguenta quando tu profetiza e cai por terra. Tem algo aí que não aguenta quando tu louva. Tem algo aí que não aguenta quando, eita Deus, quando tu canta. E Deus está te dizendo assim hoje, ei, ora muito nesse ambiente. Profetiza muito nesse ambiente, porque algo está acontecendo. Estou eu quebrando, eita Deus, todas as barreiras. Estou eu desestruturando todos os muros, todas as muralhas, e digo eu para ti, que eu, eita Deus, que o que está travado, o que está bloqueado, o que, eita Deus de mistério, vou eu destravar, vou eu eita Deus, desbloquear. Deus está falando aqui com pessoas que têm esperado por coisas que não vêm. Deus está falando aqui com pessoas que tem enfrentado batalhas e lutas ocultas. Ocultas. Tem coisas que você nem entende o porquê que está acontecendo. Tem coisas que você não compreende o porquê. Tem coisas que você pensa que está lutando com pessoas. Você pensa que está lutando com as circunstâncias da vida. Você pensa que a luta é natural, eita Deus. Mas Deus te diz hoje: a luta, eita Deus, é espiritual. E digo eu para ti que o que é espiritual, eu sei mudar, eu sei tratar, eu sei trabalhar. Eita Deus de mistério, eu sei remover. Deus te diz assim hoje: vai haver uma remoção de tudo que é, eita Deus, de tudo que é contrário. Eu vejo Deus limpando todo o ambiente. E vejo acontecendo, vejo uma sequência de acontecimentos bons. Tem pessoas que vão ficar sem entender. Tem alguém aqui que chegou até aqui para ouvir esse vídeo. Que você vai ficar sem entender quando você vê muitas coisas boas acontecerem. Sabe por quê? Porque por todo esse tempo muita coisa deu errado. Por todo esse tempo muita coisa foi paralisada no meio do caminho. Por todo esse tempo tu pediu e tu não ouviu resposta. E tu vai ficar assim, admirado, espantado, perceba que olha o que acontece aqui. Assombravam-se com grande espanto. As pessoas se assombraram e ficaram espantados com o que Jesus fez na casa de Jairo, quando Jesus retirou aquilo que era contrário. E tem pessoas que vão ficar aqui como a palavra está falando, assombrados e admirados com o que Deus vai fazer no ambiente, eita Deus, no ambiente. Quando você vê acontecer a sequência de coisas, você vai dizer: meu Deus, quanta coisa boa está acontecendo. Eu vejo uma mente que já fica esperando a cada instante
as coisas se complicarem de tantas coisas difíceis que acontecem em tua vida. Tem coisas aí que tu nem espera mais que coisas boas aconteçam, porque tu acha difícil demais. Mas você vai ver muitas coisas boas, muitas coisas positivas, muitas coisas da parte de Deus acontecer aí dentro desse lugar. Tem um ambiente que está sendo hoje transformado, eita, Deus, transformado pelo Senhor. Tem um ambiente que está sendo hoje visitado por Deus. Deus está dizendo assim: sou Deus que tenho o controle desse ambiente. E digo eu para ti, eita Deus de mistério, que admirado e espantado tu ficará com aquilo que farei eu acontecer neste lugar. Amém? Aos irmãos chegaram até o fim do vídeo. Não esquece de colocar aí abaixo nos comentários o teu pedido de oração para que eu possa te inserir nas minhas orações. Deus te abençoe.